Vamos então retomar os trabalhos, nosso roteiro de oitivas desse dia 11 de abril de 2018, ouvindo mais um depoente. Em conformidade com a deliberação do cronograma de oitivas, aprovado em reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito, CPI, que investiga possíveis irregularidades na utilização de máquinas e servidores públicos em propriedade particular, na data do dia 24 de fevereiro, conforme denúncia feita pelo vereador Marion Mortari. O ouvido, neste momento, foi devidamente intimado, conforme disciplina o regimento interno desta Casa e a Lei Orgânica do Município. E, enquanto presidente, eu convido para que passe aqui à frente o funcionário, senhor funcionário público municipal, senhor Clery João Berrens. Eu acho que é isso assim que se pronuncia, um sobrenome difícil de pronunciar. Boa tarde, muito obrigado pela sua disponibilidade de estar aqui. Sabemos que, conforme determina a CPI, né, uma convocação ela tem a obrigatoriedade da presença, mas eu quero, primeiro, senhor Clery, lhe deixar muito tranquilo com referência a este momento aqui. Ele é o momento em que nós, o Poder Legislativo, não estamos aqui para acusar ninguém, não estamos aqui para culpar ninguém e, principalmente, vocês como funcionários que recebem ordens para executar o trabalho, vocês estão aqui na condição exclusiva de testemunha, né? Não estão aqui na condição de acusado, vocês estão aqui para, através da sua consciência e da importância que os senhores têm para o Poder Público Municipal, porque são os verdadeiros funcionários da Prefeitura. Todos aqueles que depuseram antes aqui são funções importantíssimas, mas são funções transitórias. Os cargos de governo, os cargos que são indicados, eles estão no governo, determinado momento o governo muda, esses gestores também mudam, mas vocês, funcionários, permanecem. Então, a importância que vocês têm, e é por esse motivo que nós estamos contando com a colaboração de vocês nesse momento, para que a gente possa esclarecer os fatos. Existem dúvidas, e essas dúvidas só poderão ser tiradas com a forma com que a gente tem de tirar as dúvidas é ouvindo a todos aqueles que estavam presentes ou aqueles que estavam naquele sábado envolvidos de alguma forma com o trabalho daquele dia. Então, é por isso que o senhor tenha tranquilidade de... O senhor é um colaborador aqui, junto com a gente. E, como de praxe, eu preciso que o senhor nos informe o seu nome completo, a sua idade e o seu endereço para registrar aqui. Por gentileza, o senhor pode puxar o microfone um pouquinho mais para perto? Aí. Meu nome é Clery João Berendes. Eu tenho 43 anos, moro na rua Pedro Moraes Germano, número 5, Vila Caramelo. Certo. O senhor fica advertido, na forma da legislação vigente, que todas as informações aqui serão prestadas, são verdadeiras sob pena de sanções cabíveis. E a sua intimação para depoimento nessa CPI ocorreu por intermédio do ofício número 1492 de 2018. E de imediato eu vou passar a formular algumas perguntas, né, que entendemos ser necessárias tanto para a CPI, aqui para o Poder Legislativo. E o senhor está aqui com 3 vereadores que estão despojados de qualquer questão político-partidária, somos aqui a representação da Casa Legislativa, aqui não tem governo, aqui não tem oposição, aqui queremos esclarecer os fatos. E, portanto, o senhor tenha total liberdade, tranquilidade de, conforme a sua consciência, responder algumas perguntas que lhe formularei a partir de agora. E os meus colegas também, se entenderem necessário, complementar as perguntas, eles também tem todo este direito e essa liberdade. Senhor Clery, qual é a sua função na prefeitura? Motorista de caminhão.
motorista de caminhão. Se eu puder levantar um pouquinho o microfone para ficar... porque isso aí, eu acho que fica melhor. O senhor é motorista de caminhão. Isso. Há quanto tempo que o senhor exerce essa função na prefeitura? Há 2 anos e alguns meses. Fecha em probatório em novembro. Ah, certo. O senhor foi chamado no concurso público há 2 anos e... Isso, em 6 de novembro de 2015. Certo. E qual é o veículo que o senhor estava operando naquele dia, ou estava dirigindo? Um Mercedes-Benz 1720. Mercedes-Benz 1720. E quando é que o senhor tomou conhecimento da ordem de serviço? Na sexta-feira à tarde, eles nos passaram o serviço. E quem foi que lhe passou a... Alguém lhe consultou, lhe convocou para trabalhar no sábado? A gente é consultado, se quiser trabalhar no sábado para fazer... E quem é que lhe comunicou, lhe consultou na sexta-feira? É da parte do secretário de obras que nos passa as ordens. Foi o secretário? É da parte deles, é. Tá, mas qual é a pessoa que falou com o senhor para dizer, olha, amanhã tu pode trabalhar? Se eu não me engano, foi o secretário de obras que estava aquele dia lá. É, o secretário Almeida Rosa. Almeida Rosa. Certo. Bom, o senhor já nos falou o veículo era o caminhão, né, nos passou a placa. Esta ordem de serviço, então, ela se deu de forma verbal, não teve uma ordem de serviço por escrito? Não, para mim, não. Não, está bem. O senhor esteve prestando serviço no local, lá naquele local, somente no dia 24 ou no dia 23 o senhor esteve lá? Foi no sábado e na segunda-feira. Certo. O senhor efetuou o abastecimento do caminhão que utilizou para a prestação de serviço? Não, que naquele momento não precisava abastecer. Certo, não foi feito o abastecimento, então. E quando é feito o abastecimento, de que forma é feito o controle? A gente vai ao posto, abastece, ou quando a gente tem o combustível. É com controle, com o cartão cartão. De controle. O senhor lembra quantos veículos, ou seja, quantos caminhões foram utilizados para efetuar o transporte de pedras naquele dia? Naquele dia não me recordo o número certo. Então, o senhor não sabe quantos caminhões? Não me recordo bem certo. Certo. E o senhor sabe nos informar quantas cargas foram carregadas? Eu carreguei uma. O senhor carregou uma? Uma, isso. Certo. E qual é o destino? O senhor carregou aonde e para onde o senhor levou? A gente busca na pedreira, em São Martinho da Serra, e é levada ao destino onde é que foi indicado. Tá. E qual, aonde é que o senhor deixou a sua carga de pedra? Deixei dentro, no onde é que era o local de depósito. Lá na... Perto da Estância Minuano. Lá perto, lá no, na, nesse local onde está aquela foto ali, né? É, não tem foto ali. Não. Ah, não tem? Eu fui retirado. É nesse local, o senhor reconhece esse local aí? Reconheço, aquele lá é meu caminhão que eu estou... Certo, então a carga de pedra que o senhor levou foi para aquele local ali. O senhor foi o primeiro a descarregar lá ou já tinha a pedra antes? Não, já tinha a pedra lá, porque quando eu cheguei não tinha mais ninguém. E tinha alguém orientando aonde descarregar, de que forma descarregar? Só nos indicaram para descarregar lá. Foi o que e eu quando fiz. O senhor chegou com o caminhão lá, não tinha ninguém? Não lá. Tinha mais ninguém. Nem o Tarcísio, o operador da não, da patrão? Não tinha mais ninguém, só eu. Certo. E qual era a previsão de tempo para a realização do serviço? Quando lhe avisaram ou lhe questionaram sobre a possibilidade de trabalhar no sábado, lhe disseram qual era a previsão de trabalho no sábado? Não, dependendo do tipo de serviço. Não, mas eles assim, não lhe deram a previsão? É para trabalhar toda manhã ou o dia inteiro? Não, ele é nos passos o serviço a gente executa e se for a manhã inteira, o dia inteiro, isso não tem previsão certa. É por tarefa, então. É por tarefa. Por tarefa. E quantas cargas de pedra era para o senhor carregar? Eu me deram uma carga, eu carreguei, levei uma carga. Certo. E quando o senhor deslocou até a pedreira, o senhor já nos respondeu aqui, eu vou o local da entrega das pedras, então. O senhor foi informado que era para aquele local. Para depositar lá naquele local. Certo. Houve mudança no local da entrega das pedras? O senhor não teve, o senhor não teve, não carregou nenhuma carga mais após aquela, não. Largando em um outro local? Não. E qual o horário que ocorreu? O senhor entregou, o senhor tem
lembrança de que momento o senhor descarregou essa carga lá? A gente saiu, eu saí 7 horas do pátio, até chegar na pedreira e ir de volta umas 9 horas, mais ou menos. Tá. E quando o senhor descarregou esta carga lá, alguém lhe pediu ou lhe ordenou que retornasse para o pátio da prefeitura e não continuasse carregando as pedras? Eu só retornei porque não tinha mais ninguém no local. Ninguém lhe telefonou, ninguém lhe ordenou nada? Não. O senhor não voltou à pedreira daí? Não, eu fui à pedreira a primeira volta só. Sim, quando o senhor descarregou lá no local, o senhor voltou direto para o pátio? Eu voltei para o pátio. Porque não tinha mais ninguém lá? Não tinha mais ninguém no local. E ninguém lhe telefonou? Não. Lhe dizendo o motivo? Então, e o senhor voltou para o pátio, o senhor não teria que ter voltado para a pedreira? Não, porque era me dito eu carregar uma carga, eu só fiz uma carga. Ah, certo. Nos últimos 12 meses, o senhor efetuou ou presenciou transporte de pedras para as outras áreas do interior? Não, porque o meu serviço é só na cidade. Ah, o senhor só transporta aqui? Eu só trabalho na cidade. Certo. Então, o senhor não tem conhecimento de... Não. Sim, outros acessos? Não. Certo. E como costumeiramente se dá o chamamento dos servidores para realizarem trabalhos nos sábados? É que nem eu lhe disse, eles nos convocam, se a gente quiser vir, a gente vem, se não quiser, não vem. Não existe uma escala para determinado sábado, este ou aquele, não, é conforme... Não. Conforme precisam. Certo, conforme precisa e conforme a disponibilidade de cada um. Não? Isto. Exato. E existe alguma gratificação pelo exercício do trabalho excepcional? Não. De que forma vocês recebem essas horas trabalhadas? Horas extras. Vocês não recebem em folgas também? Não. É através de horas extras. Horas extras. Certo. Então, quando o senhor chegou lá no local para largar as pedras, não teve nenhuma orientação? Não. O senhor chegou lá e só foi colocando na sequência... Carreguei onde é que estavam as outras pedras. Quantas outras cargas já tinha quando o senhor não chegou sei. Lá? Não lembra? Não. Segundo o secretário, e também o secretário Almeida Rosa, segundo o secretário adjunto, o senhor Crisóstomo, foram doadas 20 cargas pelo proprietário daquela área. E, a partir do momento em que houve a denúncia, houve a presença do vereador Marinho Mortari, que fez as filmagens, as imagens no local, houve uma ordem por parte do senhor Carlos Calage para que cessassem o serviço, para que o transporte das pedras não se dessem mais, recolhessem tudo para o pátio. O senhor tem conhecimento, quando o senhor retornou para o pátio, nós temos aqui declaração do secretário, e eu gostaria de saber se o senhor presenciou isto ou não. Os caminhões, a partir do momento em que se abortou a missão lá na Lorenzi, foram orientados a trazer as pedras para um outro local. O senhor presenciou caminhões de colegas seus descarregando em algum outro local esses caminhões, essas pedras? Não, só eu fiz a minha parte, descarreguei e vim para o pátio. Veio para o pátio e ali no pátio não chegou nenhum caminhão carregado de pedra. Que eu presenciasse, não. Certo. De minha parte é isso. Certo. Obrigado, Clery. Renato. E a gente deseja que continue trabalhando por nosso município. Como eu disse, o trabalho de vocês é muito importante e a colaboração de vocês também aqui é muito importante. Obrigado. Obrigado. E um bom trabalho. Tá bom.